Salve, família Gerações! Beleza com vocês? Cleiton aqui na área com mais um dos nossos videozinhos bem básicos aqui pro canal. Família, olha só, separei alguns filhotes. Vou mostrar pra vocês os filhotes que a gente já tem separados aqui. Mas tô tendo um problemão com os filhotinhos de timbrado, galera. Olha só, vou falar pra vocês, viu? Que racinha maravilhosa pra criar, mas também que raça pra dar dor de cabeça aí nessas horas, galera. É vivendo e aprendendo. Vou passar pra vocês aí o que tá rolando. Mas antes de qualquer coisa aí, galera, deixa eu pedir pra vocês aí, ó. Já vai deixando aquele like, se inscreve no canal, beleza? Ajuda a gente aí se inscrevendo no canal. Ativa o sininho de notificações pra não perder as novidades que a gente tá postando pra vocês aqui no canal. Já deixa aquele like maroto pra ajudar a gente aí na divulgação do nosso trabalho, beleza? E pra quem não conhece nossa lojinha, depois faz uma visitinha lá, galera. Família.geracois, lá na plataforma da Shopee. Aí vocês ajudam a gente pra caramba, beleza? Bastante produtos lá, inclusive algumas promoções bem bacanas pra vocês. Galera, olha só, esses aqui são os filhotes de vermelho, tá? Deixa eu já mostrar pra vocês aqui, ó, os filhotes de vermelho que a gente já separou. Deixa eu colocar a grade aqui pra ficar mais fácil pra eu mostrar pra vocês. E olha só, que bacana, ó. Eles já estão acostumando aquele esquema que eu falei pra vocês, ó. Só extrusada e só extrusada e a farinhada umedecida, tá bom? Então deixa eu pôr aqui pra mostrar pra vocês eles aqui. Deixa eu jogar eles aqui, ó. Vai lá pro lado de lá, vai, meu filho, vai. Vamos. É filhotada que não acaba mais, galera. Deixa eu ver, com uma mão só é complicado. Bom, deixa só um pra cá mesmo. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui assim, ó. Olha que filhotagem linda que tá aqui, ó. Ó. Lembrando que esses aqui são só filhotes da primeira ninhada que saiu. Só hoje nasceram mais 9 ali, galera. Filhotes vermelhinhos ali. Tô feliz pra caramba. É canário até umas horas que tá nascendo aqui, ó. Mas, como eu falei pra vocês, a treta tá sendo esses timbradinhos. E olha aqui, são só 2 que eu separei, galera. Só esses 2 aí, ó. E, Cleitão, qual é o problema que tá dando nesses timbrados? Galera, eu acho que esses 2 filhotes aí são machinhos. Pensa nos bichos que estão se pegando de pau aí. Até deixa aí nos comentários. Se vocês criam aí timbrado espanhol, vocês resolvem esses problemas aí como? Deixam brigar? Já vi gente que tem que falar que tem que deixar eles quebrar o pau aí mesmo, porque timbrado é assim. Mas, gente, eu vou falar pra vocês. Nessa voadeira aqui mesmo, eu vou fazer o quê? Vou ter que colocar divisória. Porque eles brigam, mas eles brigam mesmo. De um ficar em cima do outro ali, picando. Eles só não estão brigando agora, por quê? Porque eu tô filmando aqui pra vocês. E não é disputa por alimento nem nada, galera. É porque timbrado, eu percebi que os bichos são brutos mesmo. Olha lá, você pode observar. Ó, tem extrusada lá. Tem farinhada umedecida lá. Tem farinhada umedecida aqui. Tem extrusada aqui. Deixei bem distribuído aí, até porque são só os 2, mas principalmente esse aqui, ó. Esse daqui, o bicho é bruto, ele vai em cima do outro ali, ó, e desce o catiripapo no outro. Só que aí, eu pensei que o outro também era mais de boa, mas olha lá, ele tá até meio armengadinho ali, ó. Olha lá, vai eles querer brigar de novo, ó. Só que quando esse daqui também tá de boa, o outro vai pra cima dele, quer briga e acaba levando umas bordoadas aí, uns petelecos no meio das orelhas. Mas os bichinhos são encrenqueiros demais, galera. Demais, demais, demais. Então o que eu vou fazer? Por enquanto eu não separo os outros filhotes, porque tem mais 3... Tem mais uns 7, 8 filhotes ali de timbrado espanhol que eu preciso separar e mandar pra cá. Fora as fêmeas que estão chocando, tem um timbradinho que é pra nascer amanhã. Então eu vou querer ver o que eu vou fazer aqui, caso a filhotada fique brigando muito. Olha lá, o daquele de baixo ali já tá até meio armengadinho ali, ó. De tanto ficar brigando ali, ó. Que eles brigam mesmo, galera. Vocês não têm noção de como esses bichos aqui são encrenqueiros. Eu não tinha noção. O pessoal falava pra mim que eles eram pássaros de, assim, meio que briguentos e tal. Mas eu não imaginei que fosse nesse tanto, não. Olha lá, olha o outro ali, ó. Pouco antes de separar eles, a fêmeazinha que tava cuidando deles começou a querer arrancar a peninha deles. Aí que eu fiz, já separei a mãe deles lá, que tava tratando deles. Inclusive a mãe deles já vai, mãe adotiva que eu digo, né? Já tá entrando numa nova postura. Tá ajeitando o ninho, na verdade, pra fazer uma nova postura. Então eu tive que separar eles, mas eles estão comendo super bem já a extrusada e a farinhada umedecida. Então tô querendo ver se eles param do lado aí um do outro pra gente poder ver. Mas sem vergonha não para. Então, deixa aí nos comentários, já criaram o timbrado? Os bichos brigam assim mesmo? Os de baixo vermelhinho aí, ó, até que estão brigando também, galera. Mas, vou falar bem a verdade pra vocês. Brigar igual esses timbradinhos aqui briga, nunca vi canário pra brigar assim, filhote, não. Beleza? Bom, vídeozinho rápido básico. Lembrando que hoje, mais tarde, a gente ainda vai ter live aí pra vocês.
Então, não percam a live, se inscreve aí no canal, deixa aquele like maroto aí pra ajudar a gente aí pra caramba, beleza, galera? Olha lá, o bicho é bonitinho aí, ainda vai ficar bem verdinho esse filhotinho aí, ó. Ele ainda vai ficar bem mais verdinho que isso aí. Porque aí essas penas aí, ele é peninha de ninho, então depois ele ainda vai verdejar bastante, aí vai ficar show de bola demais. Fechou, galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos na paz, um forte abraço do Cleitão, até a próxima e... Falou!